an albatross. I'm an albatross. Segura, amiga. Vai ver, vai ver. Chipada que fala, né? É pneu lixado que fala, né? R$2.000 que fala, né? Cada pneu. Oh. Companheiro, eu gritei no rádio: Tubarão, tu perdeu a carretinha de trás. Gritei, gritei. Olha, vai vendo. Meu Deus do céu. Não, não dá pra entender, não. Olha, rapaz. Pelo amor de Deus. Será que esses caras olham no retrovisor, bicho? Pelo amor de Deus. Chegando aqui no posto fiscal. Dá pra você passar aqui em casa, pegar o leite? Mas cadê, estragou? Eu não posso ir buscar o leite, meu caminhão deu problema. Dá um jeitinho de vir, meus pais saíram, eu tô sozinha. Sai da frente, Satanás! Ô,
vai vendo. Será que sobe? Será que sobe 560? Pessoal, bom dia. Estou subindo aqui a serra de Paranaguá e eu vou mostrar aí um pouquinho da pressão do caminhão aqui da Multitrans, beleza? Aqui na minha frente está indo um FH540 no 9E, juntamente aí ao Iveco 460. Aí nós vamos mostrar aqui para vocês ver que o Iveco 460, ele sobe mais do que o FH540. O caminhão dele é uma versão 339 eixo, igualmente ao meu. Ambos carregados aí em torno de 74 toneladas brutas e nós estamos indo aqui na serra. É, agora ele parece que viu que eu tô filmando aí, ele acelerou pra não deixar eu podar esse da mãe. Era pra você ter deixado eu podar, seu. Era pra mim fazer uma moralzinha em cima de você aí. Eu, seu filho da mãe. Não deu não. É, realmente o 540 sobe mais do que o 460 mesmo. Não deu não, viu, pessoal? É, eu pensei que eu ia conseguir podar. Aí fica aí a dica aí, ó. Então fico alerta aí, você que trabalha com Iveco 460, não tente podar o 540 porque ele não deixa. É, tá bom.